Ei, gente, tudo bem com vocês? Esse é o vídeo de apresentação do Desafio Metas. O que é Melios, Fran? Bom, primeiro eu quero falar que eu tô participando desse desafio porque eu quero brilhar no YouTube e eu quero muito essa oportunidade. E o Desafio Melios nada mais é do que um desafio para os YouTubers. E quem vota é você. E o mais legal é que você que vota concorre a um iPhone X, isso mesmo, sem pagar nada. Só de você votar no candidato que você acha que merece ganhar esse prêmio, você concorre. E claro que eu vou pedir vocês para votar em mim. Mas o que é Melios? Melios é uma empresa top, muito top. É uma empresa que devolve o seu dinheiro. Sim, dinheiro, money. E em espécie, viu? Não é nada de cupom nem nada, não. É, a partir do momento que você faz alguma compra em qualquer loja, eles te devolvem parte do dinheiro que você investiu na tua compra. Mas da onde esse dinheiro vem? Como eles fazem para devolver esse dinheiro? Bom, as empresas pagam a Melios para fazer uma propaganda. E a Melios pega esse dinheiro e divide com a gente. Divide comigo e divide com você. Porque ela, ó, é top. E ela lançou esse desafio, claro que eu quero participar. E esse é o vídeo de apresentação, eu vou me apresentar para vocês. Eu sou a Francis Lane Campos, moro em Barbacena, Minas Gerais, uma cidade bem pequenina, então sou mineirinha, tenho 25 anos e sou mãe de duas princesas lindas, maravilhosas. É a Radassa e a Maria Clara. Radassa é uma menina super alegre, extrovertida, é o meu milagre. A Radassa é o meu milagre. É, você que não conhece o meu canal, eu não podia ter filhos, né? Não tinha condições de mim e do meu esposo ter filhos, mas Deus nos concedeu o nosso milagre, que foi a Radassa. E logo depois veio a Maria Clara, né? 4 anos depois. E eu tenho uma família linda e abençoada por Deus. Bom, eu decidi começar a gravar vídeos porque eu sempre gostei de compartilhar dicas. Nem quando eu nem sabia que existia essa coisa de YouTube, de canal, eu já gostava de compartilhar aquilo que eu sabia com as outras pessoas. Às vezes eu sabia fazer uma hidratação diferente, aí eu falava, nossa, eu sei fazer tal hidratação que deixa o cabelo mara. E aí eu sempre gostei de compartilhar receita, sempre gostei de compartilhar tudo mesmo eu gostava de compartilhar. E quando eu descobri o mundo do YouTube, que eu comecei a seguir algumas YouTubers e ver aquilo, esse mundo maravilhoso, os meus olhos brilharam e eu tive o desejo de fazer, de participar e de ter um canal aqui com um conteúdo legal que possa atingir vários públicos. O meu canal, ele tem vídeos de culinária, de dia a dia, de maternidade, de faxina, DIY, de beleza, dicas de cabelo, de tudo, porque realmente eu gosto de falar de tudo. E o que acontece? Pra você votar, se você acha que eu sou merecedora de ir pra nova etapa, porque o Melios vai ter várias etapas. Essa primeira etapa é só de apresentação, pra você conhecer quem eu sou, quem é a Frances Lane, por que ela resolveu estar aqui. Porque eu acredito, gente, que tudo é possível quando você quer conquistar. Eu acho que nenhum sonho é tão distante quando você pensa nele e você corre atrás. Não adianta também você sonhar e ficar no seu sofá achando que vai chegar numa caixa de presente pra você. Não, o YouTube é um sonho sim, é um sonho muito distante pra mim. Mas eu já tô começando o meu sonho. Eu comecei em pequenos degraus e cada vídeo que eu posto com muito amor mesmo. E é isso, então eu vou pedir vocês para que votem em mim, para você concorrer a um iPhone X. Então não perde essa oportunidade, não vai custar nada para você. Então eu vou deixar o link aqui, é só você clicar no link. Aí você vai fazer um cadastro super rápido e simples. E aí você vota, não tem erro. Então vota lá em Frances Lane Campos para me poder passar para a segunda fase e vir aqui de novo para participar do segundo vídeo. Então eu conto com a sua colaboração, tá? Um beijo para vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!